Fala galera do YouTube, aqui do meu canal, eu sou o Jaume Fletcher, tá começando mais um JL Tudos. E no vídeo de hoje, galera, um vídeo novamente revolucionário, cara, um vídeo top. Galera, como jogar vários jogos com seu controle aí pega, galera, sem precisar de root. É, galera, vocês vão poder jogar vários jogos no seu smartphone sem precisar de root. Então preste atenção, eu vou mostrar pra vocês como fazer isso agora. O link do aplicativo tá na descrição, ele tá direto na Play Store. Mas se por acaso na Play Store dizer que não é compatível, alguma coisa assim, vou deixar o link também no site do desenvolvedor e lá você vai baixar facilmente. Então é isso, galera, chega de enrolação, bora pro vídeo e vamos nessa. Bom, galera, aqui estamos com o nosso controle e pegar, né, com o meu jogo aqui, com o meu smartphone aqui, pra poder mostrar pra vocês que realmente funciona. Controle e, porque vocês já sabem que funciona, eu já mostrei aqui no canal. Se você quiser também adquirir um controle e pegar desse e poder configurar ele, tem um link de um vídeo na descrição mostrando como você configurar este controle e pegar. Mas o que não vai nos interessar, galera, é o aplicativo. O nome do aplicativo é Octopus, beleza? Ele é este aplicativo aqui que eu vou mostrar pra vocês agora. Pra vocês, esse aplicativo aqui, ó, é o Octopus. Tá? Esse aplicativo vai permitir para a gente jogar alguns jogos sem root no seu smartphone, tá? Pelo controle aí pega, beleza? Alguns jogos funcionam com o controle aí pega, mas aquele jogo que não pega com controle e pega, né? Então você vai fazer o quê? Você entra no Octopus aí e você adiciona alguns jogos, ó. Como eu vou mostrar pra vocês aqui, tá adicionado aqui o PES 2018 Mobile, tá adicionado o Contra, tá adicionado Millie, Hoolies, Knives, Down Jam, Dragon Ball, mas... Galera, infelizmente alguns jogos não pegam, por exemplo do PES. Quando eu tento entrar no PES, eu vou mostrar pra vocês aqui, ó, aparece essa mensagem: PES 2018 depende do Google Play Service, o qual não está compatível com seu dispositivo. Aí eu não entendi, porque o Google Play Service está no meu aparelho, tá tudo certo. Talvez não seja compatível com o formato do Octopus, né? Então a gente vai dar um ok aqui e envia um formulário de erro pro desenvolvedor. Mas aqui temos jogo que funciona, por exemplo esse Down Jam aqui. A gente vai entrar no jogo aqui, ó, ele não tá pegando ainda porque a gente precisa configurar os botões. Mas a gente vai vir aqui em Story Mode, por exemplo, aqui, ó, em Story Mode, e aqui, deixa eu ver, selecionar essa aqui, essa primeira tela aqui, essa primeira fase, tá? Pra chegar até naquela parte onde a gente seleciona os botões, tá bom? Vamos lá, beleza. Deixa eu passar tudo isso aqui. E a gente vai pra parte que seleciona os botões, que eu vou mostrar pra vocês aí, tá? Deixa eu só aumentar um pouco o som do jogo aqui pra que vocês possam escutar também o som do jogo. Beleza, galera, aqui estamos no jogo, vocês estão vendo que não está movimentando nada, né? Então a gente vai fazer o quê? Nós vamos tocar aqui, ó, nesse íconezinho que está aqui, ó, do lado, ó. Como vocês estão vendo aqui, esse íconezinho aqui, a gente toca aqui, beleza? E aí a gente seleciona os botões, olha só. A gente vai selecionar o botão, a gente vem aqui, ó, toca nele. E aí a gente puxa o botão para cá, por exemplo. Aí agora você toca no controle qual o botão que você quer que ele faça o movimento. Eu vou tocar no X, ok? Aí agora você vem e adiciona mais outro botão, puxa ele para cá. Agora você vai tocar no botão que você quer que selecione a função. Vou tocar no A. Toca no A de novo e puxa pra cá, ó. Agora vou tocar no botão B, ok? Pronto. E aqui agora a gente vai colocar o D-pad, beleza? Olha só. Top, né? A gente coloca aqui, ó. Ok, como vocês estão vendo aí, colocou. Tudo certinho. Agora aqui a gente clica em save aqui em cima, ó. A gente clica em save, como vocês estão vendo aí. E agora tudo certo. Agora como vocês estão vendo, ó, tô mexendo e o controle tá mexendo também. Agora vamos testar os golpes, né? Vamos pra cima dele, vamos testar os golpes. Olha só, galera, funcionando 100%, sem root, tá? Sem precisar você rootear o seu smartphone. O Octopus tá na Play Store, tá? E também vou deixar o link também na descrição pelo site oficial, se por acaso lá na Play Store dizer que não é compatível. Tudo certo, tá funcionando aqui, ó, o botão pegando, como vocês estão vendo aí. Tudo certo, tudo funcionando de buenas, tá? Vou mostrar pra vocês um pouco mais também. Aqui, ó, 100% pegando, moleque, 100% pegando, como vocês estão vendo aí, sem enganação, mostrando pra vocês aí, sem precisar de root também, ó, o botão ficar na tela, como vocês estão vendo ali, o botão ficou na tela ali, ó, e dá pra você jogar, galera, dá pra você jogar também outros jogos, né, fora esse, cara, fora esse, dá pra você jogar outros jogos. Isso aqui é só um exemplo de como mapear, tá, de como mapear o controle. Você vai poder fazer isso também com outros jogos, ó, vou mostrar pra vocês aqui um pouco mais. Aqui não tá pegando porque eu não mapeei aqui, eu mapeei aqui embaixo, ó, tá, você pode mapear aquele de cima também, beleza? Então a gente vai jogar agora um pouco, só um pouquinho, ó, pra vocês verem que realmente tá funcionando, ó. Aqui a gente pula, dá o golpe, e aqui com a espada tudo certinho, ó. Como vocês estão vendo aqui, tá? Ó. E aí se você quiser configurar mais botões, se o jogo tiver mais botões, é só você vir aqui do lado, tocar aqui e selecionando também os mais botões. Se você quiser colocar aqui o joystick aqui, ó, só você tocar aqui, ó, aí, tá vendo ali? Aí você pode selecionar o joystick do lado esquerdo, do lado direito e colocar ali onde você quiser, beleza, galera? Então, é super fácil, tá, galera? É super fácil.
Ali você pode selecionar, tá? Tudo de buenas. Mas aí você que faz a sua própria configuração, tá, galera? Vamos mostrar agora pra vocês aqui. Deixa eu mostrar pra vocês aqui outro jogo, tá? Vou mostrar pra vocês aqui outro jogo, ó. Como vocês estão vendo aqui, tem outro jogo também aqui, o Dragon Ball Fighters, tá? Esse Dragon Ball Fighters aqui é um jogo modificado pelo Gameplay Félix, que eu sempre trago às vezes aqui pro canal. Mas é muito importante que vocês prestem atenção, porque cada jogo tem uns botões diferentes, né? E se o jogo tiver mais botões, ó, Taylor, como é que a gente faz? É só você ir, cara, ir selecionando tudo certinho. Só você ir selecionando tudo certinho que você vai conseguir uma hora ou outra jogar, beleza? Ó, a gente vem aqui, por enquanto não tá com o botão ainda, né? Mas aí é só você colocar o botão. A gente vai selecionar aqui só pra fazer um teste, beleza? Então, ok. Vamos selecionar só pra fazer um testezinho aqui, pra vocês verem aqui como é que tá bacana o jogo, beleza? E como é que fica com o controle aí pega. Mostrando tudo pra vocês aqui nessa posição, porque fica bem mais fácil, né, galera? Fica bem mais fácil de vocês entenderem, tá certo? Pra configurar o controle, não é difícil. Entrou no aplicativo, deixa eu só selecionar aqui o estilo de botão. Controle de botões, beleza? Agora a gente vem aqui, ó, no Octopus aqui, ó. Toca aqui, tá? Aqui onde tá. Agora a gente vai colocar os botões, ó. Vem colocando o botão. Beleza, letra A. Agora, colocar mais botão. Ali, letra X. Colocou mais botão. Letra Y. Ok. Colocar mais botão. Letra B. Como vocês estão vendo aí, tudo certo. Agora a gente vai colocar o quê? Ó. Controle aqui, ó. Nesse ícone aqui, tá? E aí você puxa, ó. Pra onde você quer que o controle fique, ó. Você puxa pra cá, beleza? Puxou pra cá. O outro você apaga, ó. Só tocar no Xzinho ali. Beleza, aí você agora mexe e clica em save aqui, ó. Clicou em save e pronto, agora o controle consegue se mexer, ó. Agora vamos lá, vamos dar uns golpes nele aqui, beleza? Deu golpe, agora vamos lá. Vamos lá pro especial, né? Opa, ele deu o especial dele. Calma aí. Nossa, mano, matou geral. Matou geral, você perdeu, mas claro que isso aqui eu tô só treinando, beleza? Vamos tentar agora. Olha, meu especial já tá estourado ali, eu vou tentar aqui, ó. Beleza. Ok. Vamos lá. Agora sim, vamos estar dando uns golpes nele aqui. Beleza, ó, como vocês estão vendo, tá pegando tudo de boa e também tá funcionando. Tá funcionando aqui, ó, o joystick, beleza? Se mesmo assim, né, você não entendeu, vou explicar um pouco mais fácil, beleza? Estamos com o controle Y conectado aqui, beleza? Então, pra você selecionar, você toca nesse íconezinho que tá aqui, ó, do Octopus, que ele tá aparecendo ali, logo do ladinho da tela. Você toca nele, tá? E aí, pra adicionar um botão, você toca em Key, tá certo? Onde eu vou estar marcando aí agora. Tocou em Key, você vai agora selecionar o lugar onde você quer deixar. No meu caso aqui, eu deixo aqui na letra, ó, tá? Na letra A, por exemplo. Então, eu clico lá no controle Y, pega na letra A, certo? Toquei na letra A e agora se eu quiser salvar, pronto, é só salvar. Faça as mesmas coisas com os outros botões. Aí quando eu toco no A, ele solta o poder, né? Ele dá o golpe do personagem, beleza? Se você quiser fazer agora com controle D-pad, né? Com controle joystick, você toca aqui em controle, tá? E aí você seleciona o joystick onde você quer que ele fique, beleza? Aqui, por exemplo, que é o joystick. No caso, se eu for do lado esquerdo, você bota do lado esquerdo. Se for do lado direito, você coloca do lado direito. Apaga o outro tocando no Xzinho aqui, ó. Deixa só, beleza, e clica em salvar. E agora, ó, como vocês estão vendo, tá mexendo o joystick, tá? Pelo controle, tá certo, galera? Pelo controle Bluetooth. Se você quiser fazer a mesma coisa com o controle D-pad, é só você selecionar onde você quer colocar, ó. E pronto, colocou lá, tudo certo, tudo de boa, coloca em save e vai fazer a mesma coisa com os outros botões. Então tá tudo de boa, tá? Claro que eu tenho que aprender a jogar um pouco mais aqui, né? Mas tá funcionando. Então, galera, é isso, ó. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram aí, deixa o seu like, porque dá pra jogar vários jogos, tá? Alguns jogos não vão pegar, como foi o caso do PES, mas já é um bom começo pra você jogar sem root aí no seu smartphone, cara. Muito bacana, uma boa iniciativa aí. O Octopus está na Play Store, mas por acaso na Play Store dizer que não é compatível, também vai ter o link pra você baixar pelo site oficial do desenvolvedor do Octopus, beleza? Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa seu like, se inscreve no canal aqui do lado direito da tela e do lado esquerdo, vídeos anteriores bombando no canal. Então é isso, galera. Eu fui, eu vou ficando por aqui. Até a próxima e valeu demais!